relato de hoje foi enviado pela escrita Abigail Rocha. Vamos ao relato. Olá, JRP, boa noite. O relato que eu vou contar para vocês, seus inscritos, agora aconteceu comigo no ano de 2001, no interior do Maranhão. Na época do relato, eu trabalhava como cozinheira em um restaurante. Eu entrava para trabalhar nesse restaurante por volta de 4 horas da tarde e saía de lá 11 horas da noite. Isso no meio de semana, porque aos finais de semana eu saía bem mais tarde. Minha patroa se chamava Neuza e era uma mulher de muito bom coração. E permitia que seus funcionários dividissem e levassem o que sobrava da comida para casa. Dona Neuza tinha um carinho especial por mim, JRP, e permitia que eu levasse muitas vezes até a carne que ainda nem tinha sido assada para minha casa. E ela me dizia: aí, leve para os seus filhos essa carne, mulher. Estou dando de muito bom grado. Eu não tinha instrução nenhuma, JRP, era burro igual uma porta. Mas eu era trabalhadeira. Minha mãe ficava em casa com meus 3 filhos pequenos e eu sustentava a casa sozinha. Meu ex-marido foi embora com uma moça muito mais nova do que eu e abandonou a mim e aos meus 3 filhos. Quando o fato aconteceu, eu surtei, mas depois juntei forças e decidi lutar para dar o pão de cada dia para os meus filhos, JRP. Minha mãe veio morar comigo e enquanto eu trabalhava, ela cuidava da casa e das crianças. Sendo assim, minha patroa, Dona Neuza, tinha muita admiração pela minha história de vida. E que ser de luz era essa mulher. Tenho gratidão eterna por ela. Todos os dias, quando eu ia embora do trabalho para minha casa, eu fazia o percurso a pé, pois eu não tinha carro. E nesse horário que eu saía, também não tinha mais ônibus. E eu passava por muitas vielas escuras de RP, sempre com a minha sacolinha. E o percurso todo eu ia rezando o terço, afinal eu sempre fui muito religiosa. Vira e mexe eu encontrava a Barbie, o Mandarilha, que vivia pelas vielas escuras por onde eu passava. Eu achava essa mulher muito simpática, JRP. Barbie sempre me pedia uma moedinha, às vezes eu tinha, então eu entregava as moedinhas a ela. E quando eu não tinha, eu dizia pra Barbie: hoje não tenho, amiga, mas tenho comida. Se você quiser, eu divido a comida com você. Ela aceitava de muito bom grado, JRP. Vendo que a Barbie comia numa vasilha suja, eu passei a fazer uma marmitinha para ela. Então combinei com ela a seguinte coisa: como eu passo todas as noites por aqui, eu vou trazer uma marmitinha para você, amiga, e você terá comida para você poder comer. Você quer? Com lágrimas nos olhos, Barbie me agradeceu. Eu sentia muita pena daquela mulher de RP, toda suja, com trapos velhos, perdida pelo mundo. Então toda noite eu fazia a marmitinha dela e nos finais de semana, que eu saía do serviço mais tarde, eu conversei com a minha patroa, que permitiu que Barbie fosse até os fundos do restaurante e eu lhe entregasse a marmitinha. Isso ocorria apenas nos finais de semana. Um certo sábado, Barbie veio até os fundos do restaurante e me chamou. Eu entreguei a marmitinha dela e ela me disse: que Deus abençoe você, minha amiga. Meu pai sempre me dizia, quando era vivo, que existiam humanos de bom coração, que nem todos eram ruins. Eu já vi tanta maldade nesse mundo que sempre vivi desacreditada. Mas você, mesmo não me conhecendo, foi para mim um anjo de luz com uma bondade extensiva gigante. Obrigado de coração. Eu fiquei tocada com as palavras da Barbie de RP e disse a ela que o que eu fazia por ela era de coração. Bom, naquela noite saí do restaurante por volta de 1 hora da manhã. Eu não quis a carona da minha patroa, eu não queria incomodá-la. Então segui sozinha para casa, com o terço na mão, rezando como eu sempre fazia. E quando passei por uma viela escura, JRP, levei uma pancada na cabeça que me deixou atordoada. Um homem encapuzado me arrastou para o matagal. Eu, muito zonza, não conseguia entender o que estava acontecendo. O homem tinha uma respiração pesada, JRP. Era muito forte, estava todo de preto e tinha uma cicatriz grande no braço.
Depois de me levar, arrastada para um local deserto, no mato, eu tentei me desvencilhar dele, mas eu não consegui. Achei que ele ia me estrupar, mas não. Ele disse para mim: cala a boca, vadia, vou te matar, sua prostituta. Tá fazendo o que pra rua essa hora, hein? Vai morrer pra aprender a ser gente, sua escrota. E me bati, cuspia na minha cara, GRP. Eu pouco consegui fazer contra aquele desgraçado doido. Ele pegou o terço que estava no meu braço e quebrou o terço todo, enquanto pisava na minha barriga com o pé e me dizia: ah, então você é uma safada que se finge de santa com o terço na mão? Meu Deus do céu, GRP, o quanto eu chorei. Eu tinha certeza que eu ia morrer, pois quem iria me ajudar ali no meio do nada? Naquela hora, eu gritava muito. Sendo assim, ele pegou da bolsa que ele carregava um durex grosso e passou na minha boca em volta do meu cabelo. Será que você e seus inscritos têm noção do que eu passei, GRP? Eu não desejo isso nem para o pior ser dessa face da terra. Depois de amarrar as minhas mãos e os meus pés, ele disse para mim: tenho nojo de mulheres, vocês são ardilosas. Já matei 6, você será a 7ª vadia a morrer. E começou a me enforcar, GRP. Ali eu apenas pedi: Senhor, perdoe-me pelos meus pecados. Eu perdoo esse louco por me matar e me entrego em suas mãos. Mas, para o meu espanto, o homem me soltou e eu vi ele sendo erguido para cima por um ser que não era desse mundo não, GRP. Era uma mulher cadela, enorme, com pelos negros, olhos vermelhos feito fogo, garras afiadíssimas, muito peluda, com seios fartos, cintura afinada. Aquilo era uma aberração. O cheiro de enxofre que exalava daquele ser era surreal. Enquanto aquilo olhou diretamente para mim, eu me mijei inteira, tamanho medo que eu fiquei. O homem que me atacou gritava feito louco, GRP, e foi arremessado em uma árvore que estava próxima da onde eu estava deitada no chão. E a pancada foi tão forte que aquele homem perdeu os sentidos. Aí pensei: meu Deus, meu Pai eterno, será que essa mulher monstro vai me matar? Mas GRP, muito pelo contrário, se aproximou de mim e com uma unha arrancou o durex que estava nas minhas mãos e nos meus pés. Depois saiu correndo, se aproximou do desgraçado, do meu agressor, e saiu arrastando o homem que me atacou pelo matagal adentro. Eu, chocada, corri para a casa mais próxima e pedi ajuda. A princípio, as pessoas da casa onde eu bati ficaram com muito medo de me ajudar, mas depois, vendo o meu estado, se compadeceram e me ajudaram a tirar o durex do meu cabelo e da minha boca e chamaram a polícia. Eu, em choque, tentava explicar que um homem tinha me atacado, e quando perguntaram sobre o homem, eu disse que ele tinha fugido para a mata. Não fazia ideia de quem fosse o homem, GRP, pois ele estava de capuz. Eu não contei nada sobre a fera que vi, porque fiquei com medo de ser chamada de louca. Fui levada ao hospital, mas graças a Deus eu estava bem. Estava com hematomas e um corte próximo das mãos, pois quando aquilo passou a unha para tirar o meu durex, me arranhou. E mesmo com a polícia fazendo buscas no local, eles não acharam quem me atacou. Quando eu cheguei em casa, já contei tudo à minha mãezinha, que na hora me disse: o que você viu foi uma fêmea de um lobisomem, minha filha. Eu fiquei boquiaberta, GRP, e a minha mãe continuava a dizer para mim: foi um anjo que te salvou. Difícil ver um lobisomem ou suas fêmeas fazendo coisas boas. Você deu sorte, geralmente eles são demoníacos. Mas eu agradeço a Deus por essa fêmea do lobisomem ter te salvado, minha filha. Depois de me explicar tudo sobre a fera e me contar que uma vez ela viu um ser assim próximo do sítio do pai dela, GRP, quando minha mãe ainda era pequena e morava nesse sítio com os meus avós. Minha mãe, aflita, disse para mim: tome cuidado, filha, não ande mais sozinha por aí, você poderia ter morrido. Se não fosse essa aberração, teríamos perdido você. E minha mãe chorou muito enquanto me abraçava. Eu acalmei minha mãe, GRP, que já estava na casa dos 70 anos de idade, e disse a ela que Deus trabalha na vida da gente de diversas formas. E trabalha e trabalhou na minha vida naquela noite, só que usando um ser que para muitos é considerado maligno.
Eu fiquei uma semana sem ir trabalhar. E quando voltei a trabalhar, minha patroa se comprometeu a me levar de carro quando eu saísse à noite, pois para ela era muito perigoso caminhar sozinha. O meu agressor ainda poderia estar por perto. Assim que saímos do restaurante, avistamos a Barbie no meio da rua. Pedi para que minha patroa parasse o carro para que eu pudesse falar com a Barbie rapidinho. Me dirigi até onde a Barbie estava e pedi desculpas a ela por não ter levado comida para ela naquela semana, pois expliquei a ela o fato ocorrido e, devido a isso, eu não fui trabalhar. Barbie me disse: "Não se preocupe, amiga, está tudo bem. Eu sei que se você não veio é porque não deu para você vir." E eu continuei: "Eu fiquei pensando em você sem comida. Agora, minha patroa se comprometeu a me levar embora todos os dias de carro. Mas você pode ir até o restaurante que eu darei uma marmitinha para você durante a semana também, já que eu conversei com a minha patroa e ela aceitou. Vou evitar de ficar andando sozinha por aí, pois o cara que me atacou está solto e ele pode me atacar de novo. Inclusive, ele também pode te atacar, Barbie. Por favor, tome cuidado." Barbie começou a rir e disse para mim, JRP: "Primeiro que eu vou ter que ir embora, minha amiga. Eu não fico muito tempo em uma única cidade, então agradeço de coração sua ajuda. E se eu precisar de uma marmitinha um dia e você ainda estiver trabalhando naquele restaurante, pode deixar que eu procuro você. Eu prometo. Segundo e o mais importante, não se preocupe comigo e não se preocupe com aquele assassino que te atacou. Já dei um jeito nele e agora ele nunca mais vai atacar ninguém, pois justiça foi feita. Ninguém faz mal a quem eu quero bem. Mais uma vez, obrigado." E virou as costas e foi embora. E quando tentei falar algo para Barbie, ela saiu correndo. Eu entrei no carro, branca, igual um papel, e minha patroa disse: "O que foi, mulher? Você tá bem?" Eu disse para minha patroa: "Sim, estou sim, dona Neuza. É que a Barbie me falou que vai embora da cidade." E minha patroa me disse: "Ah, e você é um poço de bondade e ficou com pena dela, né? Não se preocupe, minha amiga. Você fez o que você pôde por ela. Eu tenho certeza que ela se sente agradecida." Ao chegar em casa, JRP, comentei com minha mãe a minha conversa com a Barbie. E foi aí que minha mãe me disse: "Essa tal de Barbie, com certeza, era uma fêmea de um lobisomem, minha filha, que te salvou. Você ajudou ela e na primeira oportunidade que ela teve, ela retribuiu a sua bondade. Que Deus abençoe ela." Eu fiquei muito pensativa, JRP. Realmente minha mãe poderia estar certa. Medo quando associamos a Barbie à fera que me salvou. Mas depois eu fui me acalmando e me senti extremamente agradecida. Afinal, se não fosse ela, eu estaria morta. Nunca mais vi a Barbie na forma humana ou na forma de fera. O meu agressor, graças a Deus, também nunca mais vi ele. Acredito que Barbie tenha matado ele, JRP. Parece um filme de terror, minha história, pena que foi real. O mal mora em cada esquina, JRP. Nunca pensei que o maldito assassino pudesse me atacar. E pensava menos ainda em ser salva por um ser surreal. Sou extremamente agradecida a Barbie por salvar minha vida. Desconfio de quem seja o meu agressor, JRP, pois algumas semanas depois um homem que morava no meu bairro sumiu e nunca foi achado. Eu desconfio que esse homem é o mesmo homem que me atacou naquela noite. O porte físico desse homem que desapareceu era o mesmo porte físico do cara que me atacou. Seria uma teoria, JRP. Eu não sei dizer se isso realmente pode ter fundamento, mas para mim toda teoria tem um fundo de verdade. Se for ele mesmo, espero que ele arda no inferno, pois matar pessoas inocentes com uma desculpa esfarrapada dessas não tem cabimento. Eu falei para os policiais que ele disse para mim que eu seria a sétima vítima dele, mas os policiais não acreditaram, JRP. Mesmo porque nas proximidades nenhuma mulher tinha sumido. O único desaparecido era esse vizinho. E nunca foi achado. Em 2010, minha patroa morreu. Então o restaurante foi fechado. Em 2016, eu e minha família nos mudamos para a cidade natal de minha mãe. E aqui vivemos até hoje, JRP. Sigo na esperança que, mesmo perante o mal, o bem sempre prevalecerá. Jamais, JRP, vou esquecer o que aconteceu comigo naquela noite fatídica. Jamais! Temos que ter cuidado com lobisomem, sim.
Vejo através dos seus relatos que a grande maioria é mau. Mas não podemos colocar todos em uma panela de RP e julgarmos todos por igual. Pois mesmo os lobisomens do bem, sendo a minoria, eles existem. E quero que meu relato fique registrado no seu canal maravilhoso como testemunho que cor de pelos ou cor de olhos na forma de fera, ou a situação precária em que a Barbie vivia na forma humana como andarilha, não muda em nada a bondade extrema que ela carregava no coração. Abraços a você, minha amiga maravilhosa, e a todos os inscritos do seu canal. Fiquem com Deus, Abigail Rocha. Bom, galera de trevas, essa foi a nossa história de hoje. Sinistra, sinistrengue, sinistras. Agradeço a minha inscrita, Abigail Rocha, que muito gentilmente me enviou o seu relato. A você, minha amiga querida, um recheio-treva, beijos. Se você gostou, se inscreve no canal, deixe o seu like, me envie a sua história. Eu terei prazer em contar a sua história aqui no canal. Ative o sininho de notificação, para que assim vocês possam receber as notificações de lives, vídeos e recados postados no canal. O e-mail do canal, caso vocês queiram me enviar relatos, é eu, você e os mistérios da escuridão, @gmail.com, tudo em letra minúscula e sem nenhum acento. Ou vocês podem me enviar pelo WhatsApp ou pelo Facebook do canal, que está GRP Grazi. Lembrando que na descrição do vídeo abaixo, vocês vão encontrar todos os links citados acima. Quero fazer um convite a vocês, participem da live comigo, todo sábado às 20 horas, onde eu conto relatos verídicos ao vivo, trago notícias mundiais para deixar vocês atualizados sobre o que está acontecendo no Brasil e nos demais países. Também temos o conto da minha prima escritora talentosíssima, Jéssica Rebouças. Temos também a teoria da conspiração. Nosso novo quadro, a idiotice humana, não tem limites. E a interação com vocês, meus amados e amadas, inscritos e inscritas do meu canal. Conto com a ilustre presença de vocês. Todo o trabalho realizado por mim e minha equipe é feito para vocês com carinho, amor e total dedicação, pois vocês, meus inscritos e inscritas do meu canal, merecem somente o melhor. Um recheio-treva beijos caloroso a cada um de vocês e até a próxima história.